carinho também que o governador tem pelo município de Candeias de Jamari, representado aqui na contemplação do Tchau Poeira, aqui em Candeias de Jamari. Então, a população de Candeias, são quase 7 milhões de reais investidos aqui, né? São mais de 7 milhões. Quase 20 quilômetros de asfalto feito aqui dentro de Candeias de Jamari. Isso vai mudar a história de Candeias de Jamari para o melhor. Traz conforto para a sociedade, traz o desenvolvimento e, como a pastora falou, se a gente tem a Pérola do Mamoré, se a gente tem a capital do café, então já está aqui batizado Candeias de Jamari, a cidade que Deus ama. Né? Parabéns a Candeias de Jamari. Temos que agradecer ao nosso governador, o Coronel Márcio Rocha, que é o grande arquiteto disso tudo, que vem apoiando os municípios com esse projeto e que tem um carinho especial por Candeias de Jamari. Prefeito, parabéns pela ação. Senhores vereadores, a Câmara de Vereadores, a gente sabe que tem uma importância muito grande nessas ações. São processos licitatórios, são indicações. E o nosso presidente da Assembleia, parabéns. Muito obrigado pelo apoio de sempre. E o governo do estado, Coronel Marco Rocha, está sempre à disposição dos senhores. Parabéns, Candeias. Cumprimentar alguns amigos especiais. Quero, em nome do Coronel Maia, cumprimentar os demais amigos representantes do governo do estado. Coronel Maia, que satisfação compartilhar essas experiências. Quero te parabenizar pela condução, pela sua dedicação. Está fazendo um ótimo trabalho. Então, parabéns a todos do DR. Ao nosso governador Marcos Rocha, a palavra que deixa é gratidão. É um governador realmente municipalista, está ajudando de verdade todos os municípios, em especial aqui em Candeias, com esse grande volume de recursos. Está aqui para provar, ó, o contrato junto com a ordem de serviço da maior obra simultânea da história dessa cidade. E que vai começar e vai terminar, como nós estamos terminando a obra que os outros começaram e aqueles que eles nem deram conta de começar. Está aqui, ó. Graças a uma equipe, graças a Deus, graças à minha família e graças a esses vereadores. Que para mim poder tirar o município do Cadim, eu tive que ir lá pedir permissão para 10 vereadores. Pedi para 11, mas 10 me concederam. Ordem de serviço. Só dá ordem de serviço quem está fora do Cadim, viu, gente? Só dá ordem de serviço quem tem dinheiro no caixa. Só dá ordem de serviço, né, quem cumpre as suas obrigatoriedades, quem paga a conta. Só dá ordem de serviço quem tem compromisso com o povo. Então eu vou ler a ordem de serviço aqui para vocês. Contratante, Prefeitura Municipal do município de Candeias do Jamari. Órgão intermitente, Secretaria Municipal de Obras, CEMOB. Contratada, Madecom. CNPJ 0866-201, mil ao contrário, 34. Processo 84.1, CEMOB 2020. Concorrência pública 001/2022, CPL. Parabéns a toda a equipe da CPL, que em 30 dias licitaram o maior convênio da história do município. Prefeitura Municipal de Candeias do Jamari, através do prefeito e do secretário Prata da Casa, é Roberto Oliveira, Francesco, não sei o que lá. Em cumprimento ao que dispõe o processo administrativo, viemos comunicar a vossa senhoria, Madecom, que está ali o representante da Madecom. Se ele não traz esse equipamento hoje, eu ia pegar ele. Que está ali o nosso engenheiro evangelista. É, vamos comunicar a vossa senhoria vencedora do certame licitatório. Esta mesma, a partir desta data, está autorizado a iniciar o maior convênio da história desse município. E o senhor hoje aqui está representando uma das pessoas mais importantes para a reconstrução desse município. Leve a minha gratidão a ele. E diga a ele que se ele tiver um voto aqui, que eu não posso nem falar do voto da minha mulher, aí que eu brigo com ela no sábado e a eleição no domingo, e mulher, vocês sabem como é, né? E ainda se tiver daquele dia, é problema. E com o menino novo amamentando, aí se não apanhar é sorte.
Mas você diga ao meu governador, Coronel Marcos Rocha, que se ele tiver um voto aqui, é de um candeiense grato ao que ele está fazendo com essa cidade. Porque se não fosse o recurso de mais de 14 milhões que o Estado mandou para cá, que eu estou começando a executar agora, eu jamais reconstruiria essa cidade com recurso próprio. Estamos aqui representando o DR, mais uma obra do projeto Tchau Poeira. Um projeto do governador Coronel Marcos Rocha, que está atendendo os 52 municípios do estado de Rondônia. Todos os cidadãos e a população de Rondônia estão sendo beneficiados com esse grandíssimo projeto do governador Coronel Marcos Rocha, que é o Tchau Poeira. Aqui é mais um, está sendo iniciado hoje, numa parceria da Prefeitura, o prefeito Valteir, e o presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Alex Redano. Parabéns à população de Candeias de Amari. O Coronel Marcos Rocha, nosso governador, tem um grande carinho por essa população e vem aqui inaugurar uma obra, a maior obra de todos os tempos em Candeias de Amari. Hoje é um dos dias mais felizes da minha vida, né, porque nós estamos tendo a oportunidade, né, de voltar novamente a sonhar junto com toda a nossa população do município de Candeias do Jamari. Há muitos anos, há pelo menos 10 anos, o nosso município não tinha aí obras de infraestrutura numa proporção nem mínima sequer. Sem pavimento asfáltico, há pelo menos 11 anos sem iniciar uma obra de pavimentação asfáltica. E hoje nós estamos tendo a oportunidade, no início do nosso segundo ano de mandato, de fazer o lançamento da maior obra da história de 30 anos de emancipação política do nosso município, de recuperação de pavimento que já existe e também de pavimento novo, asfalto onde nunca teve. Então são praticamente 20 quilômetros de asfalto que vai ser aqui executado no nosso município, que volta a trazer a alegria e a esperança no coração de cada candeense. São muitas obras, realmente Candeias hoje, com o início dessa obra, se transforma num canteiro de obras, são obras nos quatro cantos do nosso município de Candeias do Jamari. Então, para nós é um grande privilégio servir a nossa população.